nova ataque aí, vamos lá. Fifi, tá faltando alguém? Atrasa comboio, Marcão. Avisa ele aqui que é nova ataque. Tem essa frescura não, tem que sair no horário, esse cacete. Aí, Lulu me chamou hoje cedo. Falou, toma cuidado com aquele cara que ele é mau elemento. Um abraço, fica com Deus, valeu. Radar, rapaz, dá uma cabeça. Os amigos aí de Cuiabá, cara, galera aí que a gente encontrou pelo caminho aí. Eles terminaram de fazer agora a 319 e aí estão seguindo agora para Porto Velho. Lajeado, Rio Grande do Sul. Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul, Pai na Lida! Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Colorado! São Paulo! Sem time, sem camisa! Todero, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, tamo nessa! Portão, Rio Grande do Sul, gremista! Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, dale Grêmio! Belo, equipe do Dedo de Paraíba! Chileno, Recife, Pernambuco! Beleza, valeu pessoal. Bom, carros preparados. Aqui agora na entrada para seguir para Lábrea. Esse é o nosso caminho. Essas são as viaturas. E o tempo para lá tá fechando. Tu sabe que eu não sei botar repelente. Tudo pronto aí, motora? Bora! Seguiu o trecho. Perdeu repelente, só isso. Não dá nada não, velho. Mosquito não vem, mano. Mosquito não vem. Chegou na terra. É a terra, por enquanto, terra seca. A seca e água, bora, bora. O que é essa BR-30? Tá aqui uma das placas. Daqui a mais 200 quilômetros. Não mais, mas é o final da Transamazônica. Marcão não pode perceber que tá filmando, que já dando a fazer graça. Aí, ó. Aí pessoal, como a estrada estava batendo um pouquinho, a dica é abaixar a calibragem dos pneus aí, deixando 22, 24, 23 aí mais ou menos, tá massa. Ô Leiva, não vai achar nada pra cortar ali, ó. Bora. Eu não sou de uma cobra, essa agenda aqui nem é bom. Também a gente tem um banheiro logo à frente da área. Meu guia não dá conta de puxar trolha, não. Controle. Ô, Edson, alguém vai vir só passear? Não, se cinco é minha, se seis é mulher e o meu e o Zequinha do meu amigo tem um avião, eu sou um bosta, né, cara? Estamos aqui diretamente da TAC na TV aqui fazendo uma pequena confraternização aqui no sítio do Isaac.
tradicionalmente no caminho de lá. Casa Rosa. Então, veja, Casa Rosa, sim, sem dúvida. Então vamos perguntar aqui ao nosso amigo líder dos gaúchos, lá da região sul do Brasil, o que você está achando assim do primeiro choque, a primeira impressão da TAC? A impressão da TAC foi maravilhosa, mas sabe explicar que lá no sul todos nós somos líderes. A gente é um time e está junto do início ao fim. E por isso vai ser um grande evento, uma grande festa, conhecendo figuras magníficas como você e o palhaço também. Mas come só o Marcão. É sem, como diz, sem, eu esqueci o nome que fala, mas tudo bem. Vamos aqui perguntar aqui o camarada, ele é veterano aqui, mas ele sempre vem porque ele gosta. É um representante do Nordeste, é o Fifi. Todos conhecem como Fifi, não interessa por quê, mas vai ser Fifi. E aí, Fifi? Fifi é nome de cachorro de madame. Meu nome é Fileno. Certo? Começa por aí. O que você quer saber? Vem lá. Fifi, você, como veterano, como todo mundo, você não come ninguém, mas o que, que você tá achando aí desse início da TAC 2019? Também, apesar de ter uns carros aí que deram problema, mas estão se ajeitando, eu acredito que vai ser bom. A gente amanhã está partindo para Manicoré e depois vamos para Manaus. Você se importa em falar qual o modelo dos carros que estão dando problema até em cima de a cegonha, não? Você é a filha da mãe. Rapaz, é tudo troller. E diz que não tem troller também. Vamos encerrar essa nossa entrevista com um representante da Bahia aqui, venha cá. O que, que você tem a dizer aí em relação a esse novo grupo 2019? Rapaz, é uma surpresa maravilhosa a gente receber aqui a visita dessa gauchada, inclusive nossa amiga ali, Capote de Puta, seja bem-vindo, a TAC é nossa. Bom, gente, vamos encerrar e mais na frente vamos continuar essa entrevista com a turma da TAC 2019. Oi! Isso aqui é TAC, pai! É TAC 2019! E os caras estão de chuva! Isso aí, aqui nós temos, viu? Na cabeça da gata, pessoal. Ah? Cadê a máquina? Vai puxar ele. Não, saiu, ó. Ah, saiu. É. O Zé e o Moscão sair e a Rosinha, aí chega lá. Ele é guerreiro, tá me ficando bem. Ô Rosinha, olha aí já tem que. Fala rapaz, olha o que aqui é TAC, pai! Põe ninguém lá dentro, não? Isso aqui é TAC, isso aqui é TAC, TAC Bahia, Brasil, Sérgio Holanda.
pressa não, Marcão. Pode ficar namorando com um garoto de caminhão. A gente tem o dia todo dia aqui esperando. Vai todo mundo na frente, hein, governo? Arrocha até lá na frente. Amazônia. Isso aqui é TAC, pai. Chupa, pintou porque eu dando gelo. Cara, ele veio. Não, não. Mar aberto? Pitoco, tio Papau, e diz o Cobbs como tu é legal. Viu você aí? Olha a gente boa. Vive rindo à toa. É de brabo mesmo. Peguei o meu namorado. Homem, é de Cinderela. Retrato. A chuva cai, a rua inunda. Os gaúchos querem dar a luta. Vamos, 200 reais. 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 200